Super Chico. Assim ficou conhecido o pequeno Francisco Guedes Bombini, de 6 aninhos. Infelizmente, a notícia triste de uma segunda-feira, dia 6 de fevereiro, é sobre o seu falecimento. A sua história ganhou contornos diferenciados na internet com as postagens sobre o pequeno que venceu a Covid-19 por 2 vezes. Super Chico tinha síndrome de Down e outras complicações no seu quadro de saúde, mas fez história com a família por lutas e vitórias diárias. As publicações do pequeno, feitas pela mãe Daniela Guedes Bombini, viralizaram pela internet. Super Chico, inesquecível. Super em todos os sentidos. Pelas redes sociais, uma postagem de saudade e de homenagem da mãe Daniela, abre aspas: "Tenho certo para mim que temos uma missão nessa vida, e a do Chico foi a de plantar sementes de amor no coração das pessoas", fecha aspas. Os vídeos na rede social, com quase 300 mil seguidores, eternizam essa relação de amor. Ah, viva o Chico! Parabéns, meu amor! Muita felicidade, muita saúde, minha vida! Chico viralizou na internet no ano passado. Ele ficou conhecido em todo o país ao superar a Covid-19 por 2 vezes. Chico e sua história de vida emocionaram a todos. O pequeno guerreiro, que superou inúmeros desafios com a grandeza do amor, nasceu prematuro no dia 6 de outubro de 2016 e chegou a ficar 6 meses internado. Ao longo da vida, foram várias cirurgias e internações em razão de problemas cardíacos e renais. Mas sempre lutou bravamente. Pay my dues, time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share, and I've been to my best. A página no Instagram do fã-clube oficial de Chico postou, abre aspas: "Como um anjo, Chico veio em nossas vidas. Como um anjo, ele partiu. E como um anjo, ficará eternizado em nossos corações", fecha aspas. Segundo familiares, Chico faleceu vítima de uma parada cardíaca.